E aí, galerinha do YouTube, firmeza? Hoje estamos aqui em outra videoaula, numa videoaula quarta, quarta, com 4 videoaulas juntas, que são todas rapidinhas. Como fazer uma intro, porque naquela que eu fiz não ajudou muito vocês, mas essa vai ajudar, eu garanto. Que você vai import, você pega a sua imagem que você quer, essa é a minha, joga aqui, você escolhe em 1280 para YouTube. Pronto, ok. Espera aqui embaixo. Pronto. Você põe assim para ver melhor. Para ver muito melhor. Aqui. Agora você vai até onde você quer que pega teu nome. Aqui mais ou menos. Põe em callouts, add callout. Aí você coloca que você quer teu nome com uma flecha, que aparece uma flecha, um círculo ou um quadrado. Eu quero um quadrado. E põe mais ou menos o tamanho que você quer do teu nome. Põe letra grande, Barone Games. Aí você pega assim, coisa, seleciona a tua letra, põe 72 para ficar bem grandona. E aqui você vai mudar o estilo da sua letra. Eu quero essa. Aqui você pode mudar a cor da letra. Você pode escolher qual cor cada um você quer. Barone em preto e Games em vermelho. Chiquérrimo. Chiquérrimo. E pronto. Agora é só soltar. 6, 7. Pronto. Diminui aqui. E aqui eu vou pôr outra coisa. Add callout. Não. Esse aqui não. Também não. Inscrevam-se. E deixa grande pra ver certo. Aí. E inscrevam-se em vermelho mesmo. Assim que eu quero. Aí você pega aqui tá onde você quer ter o vídeo. Pode ser até aqui. Eu deleto tudo. Aí aí para pôr sua música, galera, você vai lá onde você deixou sua música. No caso, deixei a minha aqui em vídeos. Você põe abrir. Aí vai aparecer a música aqui. Você joga ela aqui e pronto. Aí se você quiser fazer uns ajustes, que isso, abri sem querer. Se você quiser fazer uns ajustes na sua música, como eu vou fazer, é só fazer isso, ó. Você corta até a parte que você não quer da música. Agora vamos ver. Pode ser daqui, eu acho. Deleta tudo o resto da música, só deixa o pedacinho que você quer. Delete, vai lá no canto, joga aqui e vamos ver. E só isso. Não, eu não quero essa música. Eu não quero essa parte da música. Vou deletar. Eu quero outra parte. Eu deletei muito. Aqui, ó. Out. É, mais ou menos aqui. Agora cut. Mas tá louco. Aí você pega aqui pra cortar aqui na tesourinha.
vai até o começo do vídeo, joga aqui. E vamos ver. E é o tamanho que vai ficar, 29 segundos. Aí se você quer diminuir, eu só quero até aqui, eu acho. Até aqui. Você pega aqui, curte. Pronto, teu vídeo só vai até aqui, ó. Aí se você quiser colocar um transition, você vai aqui. Eu quero, deixa eu ver aqui. Tem vários. Eu quero esse do que roda. Aí não, aqui não. Gira para baixo. E você pega aqui onde nesse lado do vídeo, joga aqui e aqui. Pronto. Deixa eu ver. Não, aqui não funcionou. Aqui. E aqui. Aqui. Pronto. Agora funcionou. Pronto, galera. Pronto. Essa é minha intro. Agora eu vou mostrar para vocês outra videoaula de como botar um vídeo junto com sua intro e mandar para o YouTube. Você tem que salvar sua intro. Minha nova intro. Aí você salva ela, fecha aqui, você vai lá onde você salvou. Eu salvei aqui em vídeos, minha nova intro. Abre ela, vai abrir o Camtasia. Você clica em concluir. Pronto. Abriu o Camtasia. Agora você pega aqui o vídeo que você quer mandar pro YouTube. E esse aqui pode ser. Aí você pega e joga aqui. Isso aqui é só uma imagem. Eu coloquei uma imagem que eu sou louco. Delete isso aqui. Não, deixa aí, então. Não, só colocar delete. Deixa eu ver aqui. Esse aqui. O vídeo do meu pai jogando bola. E você coloca aqui. Não, pera. Você coloca exatamente onde acaba o seu vídeo e já começa. É isso aí. Se você quiser mandar pro YouTube, você vai aqui, Produce Wizard, aqui em cima. Vai achar o teu YouTube, avançar, põe tua senha, avançar, e você coloca o nome. Se o teu vídeo for muito grande e não der certo para fazer isso, é simples. Deixa eu deletar isso aqui. Você vai lá no seu canal do YouTube. Vai no YouTube, no seu canal, tem que estar com a tua senha, enviar vídeos e arrasta o vídeo até aqui. Arraste e solte os vídeos em qualquer lugar dessa parte para iniciar o upload. E galera, mais um vídeo aula aqui de como aumentar seu som quando você for gravar para o Fraps. É fácil, você pega e escreve aqui, configuração de som, enter, aí vai ter aqui gravação, microfone. Aí tá aqui, níveis. Você coloca no máximo aqui. Se caso estiar, você abaixa a acessibilidade e arruma. E meu vídeo vai ficar por aqui, galera. Dê um gostei, um favorito aí se eu ajudei vocês. Se eu não ajudei aí, eu peço desculpa, porque no outro vídeo eu não ajudei em nada. Mas nesse eu acho que eu vou ajudar sim. Favoritem um vídeo aí, inscrevam-se aí, deixe o seu gostei. Falou, galera. Valeu. Fui!